Pessoal, bater um papo agora rápido com vocês, mas muito legal e muito importante. Pessoal de casa, quem está assistindo de casa não está sabendo, mas pessoal que está aqui no presencial sabe. A gente sempre faz esse evento, esse ORH do Supremo Solidário, e a gente cobra uma inscrição de R$ 10, é um valor super módico, mas é para a gente contribuir com um projeto muito legal. O Supremo, em parceria com a ONG Esportes Sem Fronteiras, está ajudando muitas crianças. Então, para explicar um pouquinho, até para prestar conta de quem está contribuindo aqui com a gente, quem está ajudando, eu quero chamar dois grandes amigos, Luciano Correia e o Geraldinho Castro. Pessoal, os professores vão ficar dentro do enquadramento aqui. Luciano Correia, para quem acompanha esporte, sabe, campeão mundial, foi campeão recente agora nos Jogos Pan-Americanos de Judô. Já me bateu muito, né? Você me aposentou quando eu treinava. Geraldinho, professor de Judô também, faixa preta. E eles têm um projeto aqui, Luciano. Vocês conhecem do projeto, Geraldinho? Vou deixar com vocês, fiquem à vontade aí para apresentar esse projeto tão legal que é o Esporte Sem Fronteiras, que a gente pouquinho contribui e que vocês tocam com tanto carinho aí. Fica à vontade. Bom dia a todos. Agradecer a oportunidade aqui ao Fredão por essa parceria pelo Supremo e ao Bruno também, que acredita no nosso trabalho. E vou explicar bem breve para vocês o que é o Esporte Sem Fronteiras. O Esporte Sem Fronteiras tem uma parceria com o Vamos Supremo jogar aí no. Isso. e já tem essa parceria há 2 anos. Como o Fredão falou, eu sou um atleta de alto rendimento, né? Sou atleta do Minas Tênis Clube, atleta da Seleção Brasileira de Judô e pratico judô desde os 4 anos. Desde os 4 anos de idade, e o esporte me proporcionou muitas coisas, o judô. E eu queria contribuir isso para todas as pessoas que não têm essa oportunidade. E aí veio essa ideia de criar o Esporte Sem Fronteira, que é uma organização mundial sem fins lucrativos, onde ela foi criada na França, e nós temos duas filiais no Brasil. Uma aqui em Belo Horizonte, e a outra na cidade de Piranhas, no sertão de Alagoas. Qual que é o intuito de criar o Esporte Sem Fronteira? É através do esporte dar oportunidade a toda essa criançada carente, né? Eu acredito que o esporte transformou a minha vida e através do esporte também pode alavancar a vida não só esportiva, mas educacional e social de toda essa criançada. Posso passar. O Esporte Sem Fronteiras, eu sou o presidente aqui no Brasil. Temos 4 diretores, um deles está aqui ao meu lado, que é o Geraldinho, o Ivan e o André. Nós atendemos hoje, aqui em Belo Horizonte, por volta de 80 crianças. E o judô, ele é um esporte olímpico que prepara os alunos dentro e fora dos tatames, com forte influência educacional pautada na disciplina. Respeito aos mais velhos, mais graduados e ao próximo. O esporte fortalece a autoconfiança, melhora a autoestima e promove a inclusão social dos praticantes. Então, através do esporte, ele proporciona muita coisa a toda essa criançada. Aqui em Belo Horizonte, nós atendemos numa escola, Eleonora Pierro 7, onde estamos hoje atendendo 80 crianças. Todos vocês que tiverem disponibilidade e curiosidade de conhecer o nosso trabalho, nós realizamos todo dia atividades lá, todos os dias à noite, a partir das 19 horas. Fica no bairro da Cachoeirinha. E hoje nós já temos duas vertentes. Uma vertente totalmente social, que é através de pegar esses meninos nas comunidades carentes e através do judô, uma ferramenta como inclusão social para a vida deles. E alguns, nós já temos esse projeto há 4 anos, já estão se destacando em competições nacionais. E então também tem essa vertente do alto rendimento, onde nós temos o apoio do CTE, que é o Centro de Treinamento Esportivo da Universidade Federal de Minas Gerais. Aqui são algumas ações que nós já fizemos, estamos realizando e deram bastante resultados. Então, a melhora do rendimento escolar, sucesso na prevenção da gravidez precoce, sucesso no combate à violência social e o intercâmbio entre projetos sociais de judô. E aí temos algumas ações aí, ação, alguns dentistas vão lá, vão, a gente precisa de várias áreas para ajudar esses meninos, que são os meninos bem carentes, onde não tem condições nenhuma de ir a um médico, de ter um plano dentário, de ir a um dentista.
Então, todas essas ações a gente faz para ajudar eles. Aqui são alguns torneios que nós já participamos também e conseguimos ter algumas vitórias. E também nós temos alguns parceria com alguns projetos culturais, museus que nós visitamos também para mostrar todo esse lado para a criançada. Aqui nós temos aqui o nosso coordenador, que é responsável, André Fernandes, com a nossa diretora da escola, Maria Lages. E aqui está todo o local lá, quem quiser curiosidade de conhecer. Escola Municipal Leonora Perro 7, Avenida Bernardo de Vasconcelos, 288, na Cachoeirinha, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Aqui tem alguns links de algumas matérias que nós tivemos. Quero ressaltar essa terceira aqui. Ano de 2014, nós conseguimos o prêmio Bom Exemplo. Através da nossa conduta com os meninos, nós conseguimos conquistar essa premiação da Rede Globo. Então, a gente fica muito feliz e realizado pelo projeto que está sendo reconhecido já pela população. Aqui são os nossos colaboradores. O Fredão aí nos prestigiando um evento lá no tatame, ele de faixa preta, e é o Bruno também. É só agradecer a todos a vocês aí por esse apoio. Aqui foi um evento no Minas Tênis Clube, onde eu participei de uma competição e a meninada foi lá toda torcer. E aqui é uma frase que a gente sempre cita, né? Se você é bom em um esporte, eles penduram as medalhas em sua camisa e depois colocam em algum museu. O que se ganha ao fazer boas ações fica pendurado em sua alma e brilha para sempre. É de um ciclista essa frase. Então, só agradecer a oportunidade de estar explicando um pouquinho o nosso projeto social e contar um pouquinho aqui, agradecer e contar com a torcida de todos vocês. A gente sabe que ano que vem é um ano muito especial para todos os atletas no Brasil, que é os Jogos Olímpicos do Rio. Então, todos que tiverem a oportunidade aí em apoiar, principalmente o judô brasileiro aí, que estão fazendo inúmeras viagens aí para representar bem o nosso país. Então, amanhã nós estamos embarcando para a Coreia e para o Japão, já pensando nos preparativos para representar o país, que é um momento que a gente precisa ter orgulho aí do país, principalmente no esporte. Muito obrigado. Pessoal, a gente... Está saindo som aí? Está dando para ouvir? A gente gosta muito de trazer as pessoas do Esporte Sem Fronteiras aqui. Todo ano, todo evento, sempre vem algum diretor. O Geraldinho está sempre com a gente. Esse ano a gente conseguiu trazer o Luciano. Como ele falou, amanhã ele está embarcando para a Coreia e para o Japão. Ele fez um treino de manhã, parte física, né? Interrompeu, veio aqui para poder falar com vocês e ainda vai voltar para fazer um treino, que amanhã ele está embarcando nessa expectativa aí. Já foram duas ou três Olimpíadas, Luciano? Fui Atenas como reserva, Pequim como titular e Londres. Então já tem três Olimpíadas no currículo, duas como titular, se Deus quiser, ano que vem a quarta, né, Luciano? Né? Estamos contando com você. Mas dessa vez sai um bom resultado. Né? Vai vir, tenho certeza disso. Mas para dois motivos. O primeiro é para, de fato, prestar contas dessa ajuda que a gente pede para vocês. A gente sempre fala que é um evento beneficente. E para dar cara, né, a isso que a gente sempre fala. E segundo, para mostrar, de fato, o exemplo. Né? Vocês estão vendo aqui um atleta olímpico brasileiro. Né? Tem um vídeo dos Jogos de Londres, ele fala um negócio muito bacana. Quem tiver interesse, depois joga no YouTube. Quantos milhares de pessoas se dedicam ao esporte para poder chegar a uma pessoa que de fato vai disputar umas Olimpíadas? E isso que é a magia das Olimpíadas. E a gente tem aqui um atleta titular da seleção brasileira nas últimas duas Olimpíadas. Nossa Senhora. E a gente tem aqui um servidor público faixa preta, ou seja, duas pessoas que não estão com a vida super resolvida, super dedicadas, mas que resolveram abrir mão do tempo, do esforço, né, de tudo que fazem, além de toda essa correria, para poder ajudar crianças carentes. É um projeto muito bacana, eu reforço aqui o convite dos dois para quem puder visitar, e principalmente para quem quiser colaborar. Né, assim, não é simplesmente a questão de fazer novos atletas, já estava conversando ali mais cedo, conseguir desses meninos todos que a gente colabora, novos atletas, atletas olímpicos, é o mínimo que a gente quer, é a última coisa. São crianças carentes, muito com os pais em condições aí difíceis, muito sem pais, né? Literalmente não conhece o pai ou a mãe, muitos têm o pai ou a mãe preso, muitos apanham em casa, muitos pais às vezes vão no tatame lá brigar com os dois, xingar com os dois, com um menino de 9 anos de idade, tinha que estar vendendo bala na rua, não tinha que estar sendo formado, não tinha que aprender disciplina em cima do tatame. Então, assim, é uma atividade de fato, é um trabalho de fato social, para formar cidadão. Isso que é a beleza do Esporte Sem Fronteiras, né? E a gente faz isso
a gente, vírgula, né, eu me coloco no meio porque eu tenho muito orgulho de alguma forma contribuir um pouquinho, mas Luciano, o Geraldinho, o Ivan, o André estão lá diariamente fazendo isso, formando cidadãos. Então, fica reforçado o convite para quem quiser conhecer, para quem quiser ajudar. A gente vai disponibilizar no site, até já, Patrick, na edição, a gente coloca lá o número da conta, o site certinho para quem quiser conhecer e ajudar mais. Pedir para vocês mais uma vez uma salva de palmas aqui para os dois. Obrigado, Luciano. Obrigado, Geraldinho. Parabéns pelo trabalho. E desejar aqui boa prova para todos vocês. Final de semana que vem, então, é decisivo para todo mundo. Luciano vai estar lutando lá na Coreia. Vocês vão estar fazendo prova que todo mundo consiga o melhor resultado aí. Beleza? Valeu, gente. Um grande abraço. Obrigado. Tchau, tchau.